estragada de novo. Pulei meu dedão. Cara, devia ter jeans de tênis. Sério. Nossa, que dor. E agora? Vai, espera ele pegar fogo. Agora que você começar a sair fumaça vermelha, você vai vindo pra frente. Ai. É, vai. Vem andando, vem andando. Ai, tô enxergando nada. Puta, eu falei, né? Gente, é fraco, que porra é? É.